Agradecendo a galera do Capital Zuc hoje com a gente, Paty Lira, lindíssima, escovada, hoje meu amigo Bruno Gadelho tá por aí também, obrigado pela presença. Nossos parceiros de todas as noites, o Farfá, Escola de Dança Edson da Casoura, Estúdio Tema, cadê a galera? Tá aí? Os alunos do Henrique e da Cris também sempre com a gente. E a caravana do Rock também, todo mundo hoje aqui com a gente. E filmando, tirando as fotos, tem o Serginho pelo site Zuc Passion e o Pavão que posta lá na fanpage Zuc for Fan. Vamos lá, tá acabando. Na sequência, tem DJ Alonzê. Vamos lá! Lá, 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 lá. Parabéns pra vocês nessa data querida.